Bom, eu já vim várias vezes, cada vez é diferente. Às vezes a gente nem tem certeza se quer vir, aí você fica assim, mas é muito bom, mas eu não sei se eu tô afim. Aí todo o universo faz você vir, aí você chega aqui e fala, nossa, ainda bem que eu vim. É muito bom, eu já vim várias vezes e você recebe uns presentes assim inacreditáveis. É muito bom, o trabalho da Rita é muito bonito, a fogueira é muito bonita, é tudo muito bom. Não tem assim explicação, só vindo mesmo para entender o que a gente quer dizer quando a gente dá depoimento da fogueira.